No vídeo de hoje eu vim fazer a parte 2 da resenha dos batons da Kylie Jenner, o Lip Kit by Kylie. Esses aqui. E gente, a melhor coisa que eu fiz foi dividir esse vídeo em duas partes, porque agora eu posso responder as dúvidas que ficaram da primeira vez que eu gravei o vídeo, tudo bem? Então, antes que vocês perguntem, o batom que eu tô usando é o Dolce K. É o mais clássico da Kylie, eu adoro esse. Então, vamos às perguntas. A coisa que mais me perguntaram é: Karina, onde você comprou? Gente, pra quem não leu o post, eu comprei no próprio site da Kylie. Cada kit, que é o batom líquido, mais o lip liner, que é o contorno labial, lápis de boca, custa 29 dólares, tá? Então, vai depender da cotação pra você saber quanto você vai pagar no kit. Tem dias que o dólar tá 3,50, tem dias que o dólar tá 4,50. Então, vai depender disso, mas custa 29 dólares. Eu comprei no site da Kylie e sim, eles entregam no Brasil, tá bom? Outra dúvida que ficaram é se os batons craquelam. Gente, eles não craquelam. E outra coisa super interessante é que com a primeira aplicação, sabe quando você tira assim, ó? Com isso aqui que saiu no batom, eu consigo passar na minha boca inteira e ele fica uniforme, ele não mancha, ele não sai, ó. Deu um beijo, ó. Ele não transfere nada pra mão, ou seja, ele não suja seu copo, ele não suja seu canudinho e não suja sua comida. Normalmente, quando eu como, gente, você tem que estar muito monstra pra ele sair um pouquinho no centro. O batom fica intacto se você não come muito ou se você não vai comer uma comida com muito molho, sabe? Nem parece que você almoçou, você continua linda, rica, Kylie Jenner, depois do seu almoço. Então, é o melhor batom líquido que eu já testei na minha vida. Novamente, vou dizer que eu não testei os batons tipo Anastasia ou esses internacionais, mas dos que eu tenho, são os melhores e os mais lindos. Então, vamos começar a falar das cores. Ele é o marrom Kylie, gente, não tem jeito. Eu vou fazer o swatch aqui pra vocês. Bela, minha amiga, vou tentar fazer um swatch que dê pra você ver. Minha amiga falou que não dava pra ver o swatch no outro vídeo, gente, então desculpa, não sou muito boa com swatch. Então vou tentar fazer um bonitinho aqui. Então, esse é o Dolce K, que é esse aqui que eu tô na boca, e é o marrom mais clássico da Kylie. É tipo um marrom com fundo todinho, existe, gente? Eu achei um marrom muito lindo, ótimo, tanto pro verão quanto pro outono. Eu tô num look muito outono nesse vídeo, né? Não sei se vocês separaram. Eu achei a cara do outono esse batom e é muito Kylie Jenner, olha. Brincadeira. Mas é um marrom muito, muito lindo. Dessa vez eu não trouxe batons pra comparar pra vocês, mas eu tenho algumas ideias, mas eu não tô com esses batons aqui. Mas de primeira, assim, eu posso indicar pra vocês os batons da Bruna Tavares. Eu quero muito comprar alguns pra comparar pra vocês. Mas como eu não tenho aqui, quando eu comprar e eles chegarem, eu vou comprar no Instagram. Então me segue lá, Karina Souza SM. E eu tava até pensando em fazer um Insta só de batons. Gente, o que, que vocês acham? Porque eu tô muito nessa vibe de batons e fico pensando se eu vou poluir muito o meu Insta, o meu feed no Instagram. Eu não costumo muito usar lápis de boca, mas como veio, né, gente, a gente usa, e eu achei que realmente ficou com um bocão, assim, porque você faz o delineado, então fica mais fácil preencher, mas você também pode usar sem, gente, mas como pra mim não faz diferença, já que estamos aqui, né, Brasil, eu passo mesmo, faço um bocão Kylie Jenner e bora pra luta. Então, o Dolce K eu pensei que fosse o meu favorito. Ele é lindo, essa cor é maravilhosa, mas eu ainda acho que eu gostei mais do Candy K. Enfim, gente, esse é o... Se você quer um marrom Kylie, não tem jeito. É o Dolce K.
Se eu fosse para indicar um dessa coleção clássica, eu indicaria o Dolce K, porque eu acho que ele deve combinar melhor com qualquer tom de pele. E como vocês já viram no outro vídeo, o meu favorito foi o Pose K. Então, da coleção de Valentine's Day, que é do Dia dos Namorados, eu indico o Pose K, porque é um rosinha lindo. Ou o Mary Jo K também, por que não? O vermelho poderosíssimo. Então, se você ainda não viu esse vídeo, eu vou deixar no iCard aqui. E só você clicar no Mostrar Mais, que ele também vai aparecer. Belezinha? Candy K, que ele é um pouco mais rosinha que o Dolce. Vou confessar pra vocês que no site, pelas fotos que a Kylie colocou, eu pensava que era igual. Eu acho que foi por isso que eu não comprei da outra vez. Eu falei, ah, são muito similares, muito parecidos. E acabei não comprando da primeira vez que ela lançou, justamente por isso, gente. Porque eu fiquei, ah, são muito parecidos e eu não sei qual que eu quero, não sei qual vai ficar melhor. Mas, pessoalmente, você vê a diferença. O Candy K, ele é um rosa. E o Dolce K, ele é um marronzinho, gente. E um embaixo do outro, vocês conseguem ver a diferença melhor. Tá vendo? Esse é o Dolce e esse é o Candy. O Candy, ele puxou mais pro rosa mesmo. Então, são realmente cores diferentes. Então, se você quer um rosinha, o Candy K é maravilhoso. Eu pensei que ele não ia ficar bom no meu tom de pele, mas eu amei. Eu acho que eu tô usando mais do que o Dolce K. E eu achei maravilhoso. O Candy K, ele é mais um rosinha queimado, eu achei. Super basiquinho também pra trabalhar, mas não passa despercebido como o Dolce. Eu achei aqui nesse vídeo, eu tô me achando muito Jenner, assim, me adota a Kris Jenner. Brincadeira. Gente, que é o True Brown. Ele é o mais escuro. E assim, eu não tenho o batom dupe aqui, mas eu acho, acredito eu, pelas fotos que eu tenho visto, que é o Anastácia, eu acredito, da Bruna Tavares, seja o dupe perfeito pra esse batom. As cores clássicas. Vou puxar aqui o braço porque eu sempre faço tortinho. Então, o Dolce, o Candy e o True Brown. Então você pode decidir agora. Olha, as cores estão bem fiéis ao que fica nos lábios, pra você decidir qual você quer comprar. Eu achei essas cores maravilhosas. No começo eu achei cores muito básicas, por ser uma coleção da Kylie Jenner, mas hoje eu entendo que, tipo, são cores neutras, são cores que combinam com todo mundo, cores lindas, e agora ela tá inovando, trazendo os coloridos. Então eu acho que ela começou super bem, esses tons mais nudes, mais frios, assim, porque é a marca dela, né, gente? Não tem como não pensar na Kylie Jenner sem um batom assim, mais marronzinho. Então, essas são as três cores. Sobre as taxas, gente, sim, eu fui taxada. A primeira vez eu comprei 5 batons, porque o Dolce, ele esgotou muito rápido. Então, quando veio os 5 batons, eu fui taxada, mas, se eu não me engano, não foi 60% do valor, porque senão eu não teria pego os batons. Brincadeira. Mas, da segunda vez, eu comprei o Dolce K. Aliás, duas vezes eu comprei o Dolce K. Eu comprei sem querer, na pressa, na afobação. E não foi taxada essa segunda caixinha, tá? Ser taxado vai depender da sua sorte. Como eu fiz pra comprar, gente? Sigam os fã-clubes da Kylie. Simples, porque eles vão marcar todos os prints do aplicativo dela. Vão marcar ela quando ela lança. Por exemplo, eu não tenho um aplicativo da Kylie, mas se você entrar no Instagram dela e nas fotos que marcam, se ela postar a data que vai ser os batons, todo mundo vai postar o print e vai marcar ela. Então é só você ver qual é o horário que vai ser lançado lá. Fica atento que você consegue comprar sim, tá bom? Então eu espero que vocês tenham gostado. Eu já tô louca pra comprar o 22 e o Courtney K, que é um roxo maravilhoso.
E se eu comprar, eu volto aqui pra mostrar pra vocês melhores as cores. Então, se você gostou desse vídeo, por favor, deixa seu like, se inscreve no canal e diz qual é a próxima coleção de batons que você quer ver aqui. Tô até pensando em fazer um vídeo só mostrando os meus nudes e os meus tons Kylie Jenner. O que vocês acham, hein? Então, se quiser papiar comigo, eu tô sempre no Twitter, no meu Facebook e tá todas as minhas redes sociais aqui, tá bom? Então, super beijo de Kardashian e até o próximo vídeo. Tchau!